Morro do Capuava, que fica em Pirapora do Bom Jesus, com um relevo que propicia a prática do esporte. O Morro do Capuava, localizado na cidade de Pirapora do Bom Jesus, é o único no estado que possibilita a decolagem aproveitando os ventos do norte, do noroeste, do oeste, do sul, do sudeste e leste. O voo permite uma visão panorâmica da cidade com uma visão bonita da paisagem atual. Apesar de ter um desnível de apenas 200 metros, o Morro do Capuava é um importante ponto de voo livre nas proximidades da capital paulista, com 950 metros de altitude. Possui topo largo, com gramado ideal para os praticantes da modalidade, para que possam se reunir à espera dos melhores ventos e o momento adequado para a decolagem. Lá está localizada também a sede da Associação de Voo Livre e Preservação Ambiental, e é fácil encontrar monitores prontos para o salto. Quem não está disposto a voar, pode apreciar a vista. A região, que além de pacata, Pirapora do Bom Jesus também ostenta os contornos do rio Tietê, e mais distante, as escarpas da Serra do Japi e a cidade de Barueri. No caminho para o cume está o Mirante do Cruzeiro, local de peregrinação religiosa. Não me lembro qual é a data da peregrinação, mas todo ano tem grandes romarias para Pirapora. E ao longo do caminho tem as estações da Via Sacra. O acesso ao Morro do Capuava pode ser feito de carro pela Estrada dos Romeiros, no quilômetro 53. E depois é só seguir por uma estrada de terra em boas condições, tem orientações por placas, até o topo do morro. É bem íngreme a subida, mas não precisa ser um 4x4 para subir lá. Se você estiver indo num dia sem chuva, vai subir com facilidade. Agora, se tiver chovido, qualquer quantidade que a terra esteja molhada, aí é desaconselhável subir o morro. Ou tentar subir com um carro 4x4. Nesse dia em que estivemos no Capuava, estivemos lá para fazer voo de drone, e pelas imagens que a gente conseguiu capturar com o drone, dá para ver os parapentes voando, e tem alguns ângulos aí também que dá para ver a subida do morro. Aqui no canal também tem vídeo de subindo esse morro ou descendo, não me lembro se eu filmei a subida ou a descida, mas tem vídeo da gente passando pela estrada que leva até o morro de carro. Me parece que foi uma descida que eu filmei. Tá aí no canal, quem tiver curiosidade, é só dar uma olhada depois. Eu não me lembro se eu cheguei a gravar saindo da estrada dos Romeiros para acessar a estrada que leva ao morro. Provavelmente ela vai estar identificada lá na entrada como o Morro do Capuava. Logo que acessa a estrada vai ter o Morro do Cruzeiro, que também é um mirante para a cidade, tem uma visibilidade bacana da cidade. E quando você sobe o morro todo, aí é show, aí é completamente espetacular a vista. Tem uma vista maravilhosa para o Rio Tietê. É uma pena que o Rio Tietê é um rio morto,
Lá na região tem uma barragem de cima do morro. É, exatamente do ponto em que estávamos, não dá para ver a barragem. Mas se seguir um pouco mais de onde os pilotos de parapente decolam, de lá dá para ver a barragem. Outro ponto que dá para observar a barragem é seguindo do Morro do Cruzeiro sentido a barragem. Aí sim, tem lá um ponto que dá para ver a barragem. Demais ter você a gente aqui, ter você aqui com a gente. E agora chegou aquele momento em que a gente pede para você que curtiu esse vídeo dar um joinha, compartilhar o vídeo e se inscrever no canal. Valeu!